Olá, uma boa tarde para você. Começa agora mais uma edição do Repórter NBR com as notícias do governo federal. Brasil e China assinaram acordos para investimentos estimados em 10 bilhões de reais. Em viagem ao país asiático, o presidente Michel Temer quer expandir as parcerias entre os dois países e atrair interessados em projetos de infraestrutura. Em Xangai, Temer participou de encontro com empresários brasileiros e chineses. O presidente Michel Temer chegou a Xangai, na China, para sua primeira viagem internacional por volta das 9 horas da manhã, pelo horário local. Michel Temer seguiu direto para o hotel, onde aconteceu um seminário com empresários e investidores chineses e brasileiros, que discutiu oportunidades de negócios entre os dois países. Antes do encontro, Michel Temer se reuniu em separado com lideranças empresariais nacionais e com o prefeito da cidade de Xangai. Michel Temer também conversou com os jornalistas e falou sobre o que representam os acordos fechados entre Brasil e China durante esse encontro. O presidente e os ministros da Fazenda, da Agricultura e dos Transportes, Portos e Aviação Civil discursaram durante o seminário. Entre os acordos fechados estão projetos de investimentos em um porto e na construção de uma indústria siderúrgica no Maranhão. E também a criação de um fundo para financiar projetos para desenvolver a cadeia agrícola no Brasil. Também foi acertada a venda de aviões da Embraer para uma companhia chinesa e a compra de participações de empresas brasileiras por corporações do país asiático. Ao todo, os acordos somam mais de 10 bilhões de reais em investimentos. O ato de hoje é de fundamental importância para revelar a interação, a integração entre o Brasil e a China, de um lado; de outro lado, a confiança do empresariado chinês na economia brasileira e, em terceiro lugar, o desejo extraordinário de todo o empresariado brasileiro de fazer uma aliança muito sólida com a China e com os empresários chineses. Esperamos que todos tenhamos, como tem a China, muito sucesso. E também no discurso durante o encontro com empresários, o presidente Michel Temer afirmou que o Brasil avançou nos últimos 3 meses com o aumento da confiança e dos indicadores econômicos. E disse que o fundamento central do novo governo é a responsabilidade fiscal, monetária e política. O fundamento central do nosso governo é a responsabilidade. Responsabilidade fiscal, pois o gasto desmesurado penhora o futuro em troca de uma prosperidade efêmera e falsa. Responsabilidade também, como puderam apreender das palavras do ministro Henrique Meirelles, na política monetária, que o controle da inflação é pressuposto do crescimento sustentado e do real progresso econômico e social. Responsabilidade política, porque só avançaremos pelo diálogo e pela união, em torno de objetivos claros, planejamento cuidadoso e metas precisas. O presidente Michel Temer se encontrou com o presidente da China, Xi Jinping, nesta sexta-feira. Eles se reuniram na cidade de Hangzhou e conversaram sobre o comércio entre os dois países. Desde 2009, a China é o maior parceiro comercial do Brasil e a perspectiva é aumentar cada vez mais as nossas exportações para a China. Soja, carne de frango e carne bovina são os produtos brasileiros com maior demanda no mercado chinês. Também na China, o ministro da Fazenda, Henrique Meirelles, disse que a economia brasileira deve crescer 2,5% em 2018, com tendência de avançar ainda mais. Segundo ele, o governo trabalha em reformas estruturais para que o produto interno bruto do país volte a ter taxas de crescimento ao redor de 4% ao ano. E aqui no Brasil, a produção das indústrias registrou ligeira alta. Vamos conferir os números aqui no telão. Está aqui, ó. Em comparação com junho, julho teve um crescimento de 0,1%. Nos últimos 5 meses, o crescimento foi de 3,7%. Mesmo assim, a produção industrial ainda apresenta uma queda de 8,7% em 2016. E a Força Nacional vai ficar por mais 60 dias no Rio Grande do Sul. O repórter Paulo Assalvi, que está lá no Palácio Planalto, tem as informações para a gente ao vivo. Oi, Paulo, boa tarde.
Olá, Leandro, boa tarde. Os agentes da Força Nacional chegaram a Porto Alegre no último domingo e nesta semana já começaram a reforçar o policiamento na capital e na região metropolitana. Porto Alegre está sendo atingida por uma onda de violência. Nos 6 primeiros meses deste ano, em relação ao mesmo período de 2015, houve um aumento de mais de 34% nos casos de latrocínio, que é o roubo seguido de morte. Passando da área da segurança pública para o combate à seca. O Ministério da Integração Nacional anunciou a liberação de 260 milhões de reais para ações de combate à estiagem em 8 estados do Nordeste. No Ceará e no Rio Grande do Norte, vai ocorrer a liberação imediata de 82 milhões de reais. Estes recursos vão ser utilizados nestes dois estados para a construção de adutoras, que vai levar água para 370 mil pessoas em 16 municípios. Nos outros 6 estados, a liberação dos recursos vai ocorrer mediante a elaboração de planos de trabalho. Eu volto com você no estúdio, Leandro. Obrigado, Paulo, pelas suas informações aí do Palácio do Planalto. E nós ficamos por aqui. Podemos voltar a qualquer momento com outras informações ou às 16h na próxima edição do Repórter NBR. Acompanhe também as novidades em nossas redes sociais.